And it goes a little something like this. Lá na horta eu tenho os ajudantes, pequeninos mas muito importantes, que trabalham para que as sementes cresçam fortes, fortes, fortes. Lá na horta eu tenho os ajudantes, pequeninos mas muito importantes, que trabalham para que as sementes cresçam fortes, fortes. A primeira é a minhoca, a rainha da horta, que lavra a terra toda para ficar fértil e solta. Areja bem o solo e trabalha no composto, faz a cama das plantas e nunca abandona o posto. Na horta eu tenho os ajudantes, pequeninos mas muito importantes, que trabalham para que as sementes cresçam fortes, fortes. A segunda é Joaninha, parece uma bailarina, dança de folha em folha a tratar do que germina. Alimenta-se dos bichos que fazem mal às plantas e protege as culturas de pragas e doenças. Na horta eu tenho os ajudantes, pequeninos mas muito importantes, que trabalham para que as sementes cresçam fortes, fortes. Em terceiro vem a abelha, a mais atarefada, saltar de flor em flor, sempre muito carregada. Traz o pólen na mochila para trocar de lá para cá e reproduzir a planta, senão comida não há. Na horta eu tenho os ajudantes, pequeninos mas muito importantes, que trabalham para que as sementes cresçam fortes, fortes. A minhoca, a joaninha, a abelha e muito mais, a crisopa e a formiga entre os outros animais. Como a vespa, a aranha são os nossos ajudantes e há que protegê-los porque são muito importantes. Lá na horta eu tenho os ajudantes, pequeninos mas muito importantes, que trabalham para que as sementes cresçam fortes, fortes, fortes. Na horta eu tenho os ajudantes, pequeninos mas muito importantes, que trabalham para que as sementes cresçam fortes, fortes, fortes.